O assunto foi discutido em nossas aulas aqui nesse primeiro bimestre e toda a teoria está presente no módulo 1, disponível para download aqui em nossa página do Moodle. Neste material, na definição 15, disse que o vetor W, construído como uma soma ponderada de n outros vetores U, é dito uma combinação linear destes vetores U com coeficientes k1, k2 e kn. Em outras palavras, uma combinação linear é uma soma ponderada de diversos vetores que dá origem a um novo vetor. Já fizemos esse tipo de construção, pessoal. Quando fizemos a soma, por exemplo, de um vetor W dado pela soma de vetores A, B e C, estávamos, na verdade, fazendo uma combinação linear dos vetores A, B e C com coeficientes unitários para gerar o vetor W. A mudança agora no conceito é que a soma não é mais com coeficientes unitários, e sim uma soma ponderada pelos coeficientes reais K1, K2 até Kn. Vamos a um exemplo? Dispomos então aqui dos vetores U, V e W, aqui na figura A. Na figura B, a partir do ponto O, construímos alguns vetores. São eles o vetor OP1, é, na verdade, o vetor duas vezes U. Nós temos o vetor P1 até P2, que é o vetor metade de V, portanto, vetores múltiplos de U e V. E, finalmente, o vetor P2, P3, que é o vetor menos 3W. Aplicando a soma desses vetores, podemos escrever o vetor OP3 como sendo OP1 mais P1 e P2 mais P2 e P3. Note que este é o procedimento explicado no vídeo número 3. E das configurações feitas a partir da figura B e das nossas continhas, verificamos então que o vetor OP3, que é o vetor Z, nada mais é do que uma combinação linear de U, V e W dada pelos coeficientes 2 em U, meio em V e menos 3 em W. É um conceito muito simples, no entanto, fundamental para o nosso estudo de geometria analítica e também para o estudo de álgebra linear a ser realizado a partir do segundo semestre. Compreendido que é uma combinação linear? Existe uma combinação linear muito especial, denominada combinação linear trivial. Este nome advém do fato de que todos os coeficientes aplicados a essa combinação são nulos. Dessa maneira, pessoal, 0 vezes U1 mais 0 U2 mais 0 un evidentemente resulta no vetor nulo. Simples, não? A combinação trivial é aquela mais simples possível. Todos os coeficientes são nulos e, evidentemente, a combinação linear resulta no vetor nulo. Mas a combinação linear trivial não é a única que pode resultar no vetor nulo. Vamos a um exemplo disto. Note aqui na figura, no triângulo ABC. Perceba que podemos escrever AB mais BC, sempre olhando na figura, pessoal, mais CA. Isto resulta no vetor AA, que é o vetor nulo. Mas a inspeção da figura nos permite notar que o vetor AB é, na verdade, o vetor 3U. O vetor BC é, na verdade, o vetor 2V. E o vetor CA é, na verdade, menos 4 vezes o vetor W. E isso continua resultando no vetor nulo. Ou seja, esta é uma combinação linear não trivial que também resulta no vetor nulo. Este exemplo, novamente, parece simples, mas tem uma
consequência importantíssima, principalmente nos estudos que faremos no módulo 2, linear, de os conceitos de independência e dependência linear. Note então, isso é importante. É possível construir combinações lineares não triviais que também resultem no vetor nulo. Evidentemente, toda combinação linear trivial resulta no vetor nulo. Claro? Vamos a um aplicativo GeoGebra para treinar o conceito de combinação linear. Vamos aí. O objetivo deste aplicativo é a construção da combinação linear A alfa U mais beta V mais gama W. Os vetores U, V e W estão aqui na sua esquerda. E as instruções são: utilize os seletores, que são estes seletores aqui, para exibir os múltiplos dos vetores envolvidos, e utilize os comandos deslizantes para determinar os coeficientes da combinação linear. Todos os comandos deslizantes estão inicialmente colocados em 1, de forma que, se eu pedir para exibir o vetor aqui U, o vetor alfa U, na verdade será uma cópia fiel do vetor U. Note que, ao deslizar o comando, eu posso aumentar ou diminuir esse coeficiente, tanto para o lado positivo quanto para o negativo. Digamos que eu esteja interessado em duas vezes o vetor U, então comando deslizante em 2U. Vou pedir para fazer a exibição do vetor V. O vetor V, eu quero colocá-lo inicialmente para 1, quero colocá-lo negativo. Note, ele está indo ao sentido contrário do vetor V que está aqui. A combinação eu vou querer, por exemplo, menos 3V. Finalmente, vamos à combinação com o vetor W. O vetor W está ali com 1. Eu vou colocar, por exemplo, menos 1, que seja. E a combinação linear exibida é essa. O vetor, então, que nasce na origem e tem extremidade na extremidade do vetor gama W, que nesse caso é no vetor menos W, é a combinação linear A alfa U mais beta V mais gama Z. Note que, ao verificar aqui a movimentação dos comandos deslizantes, a combinação linear se altera. Podemos diminuir ou aumentar o vetor U, idem para o vetor W, e também para o vetor Z. Ok? Este aplicativo é simples, mas ilustra de maneira bastante clara, a meu ver, o conceito de combinação linear. Este vídeo, então, tratou das combinações lineares. Estes conceitos são base para a compreensão dos conceitos de paralelismo e coplanaridade, que serão vistos nos próximos vídeos. E mais ainda, no momento em que o módulo 2 começar a ser investigado em seus primeiros conceitos de independência e dependência linear, as combinações lineares serão a chave para todo o entendimento. Novamente, eu sempre dou esse aviso: continuem estudando bastante, procurem a nossa ajuda, procurem o atendimento dos professores e os alunos monitores. Estamos aí para ajudá-los em suas dificuldades, ok? Um grande abraço, então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!